E eu também gostaria de lembrar, rapidamente, que os deputados muito críticos ao trabalho da Vaza Jato são bem-vindos nessa comissão. Acredito que todos os deputados dessa casa, né, podem fazer perguntas. A porta, pelo que eu estou vendo, está aberta. Não tem ninguém impedindo deputados de aparecerem aqui. Então, deputados, por exemplo, que disseram que nós somos criminosos e deveríamos ser presos, como a deputada Joyce Hasselmann, ela poderia aparecer aqui, repetir essa tese para nós entendermos de onde veio essa tese, né? O vice-líder do governo Bolsonaro na Câmara, o Carlos Jordi, ele defendeu o fechamento do Intercept Brasil. O Intercept Brasil não vai fechar, Carlos, mas a Vossa Excelência pode ocupar uma cadeira, se inscrever. Eu não sei exatamente como é que funciona aqui o trâmite, mas eu tenho certeza que muita gente aqui já é experiente nisso. E dizer por que o senhor acha que nós temos, né, Vossa Excelência acha que nós temos que fechar o Intercept Brasil. O deputado Felipe Barros, ele pode comparecer aqui também, ele pode explicar por que ele pediu a PGR e a nossa prisão. Eu acho que é importante que a população brasileira tenha desses deputados que foram votados por vocês, né? Vocês estão nos assistindo, vocês escolheram essas pessoas que deveriam estar aqui hoje, em nome do interesse público, fazendo as perguntas, que já, as acusações que já fizeram muitas vezes online. E também gostaria de convidar a deputada Carla Zambelli e o deputado Kim Kataguiri, que também são muito críticos à Vaza Jato. Gostaria que eles expusessem aqui as suas perguntas, as suas dúvidas. Eu tenho o dia todo para ficar aqui, não tenho pressa nenhuma, não estou com fome, não estou com sono, não estou com sede. Então, se eles estiverem ocupados, eu posso esperá-los e qualquer outro deputado que tiver interesse em ouvir o que o jornalismo do Intercept tem para dizer. Agradeço o convite mais uma vez e obrigado pela participação de todos.